A relaxante da terapêutica, a diferença, assim, é bem parecido como a gente faz, mas quem vem, às vezes a pessoa acha que é a mesma coisa, né? Mas relaxante, normalmente a pessoa não quer sentir dor, não veio pra sentir dor, vem pra desligar, não quer uma pressão forte, não vai querer soltar uma contratura, às vezes ela nem tá com dor, só vem pra relaxar. Então vai mudar a pressão que a gente vai fazer uma pressão mais suave e a gente não vai focar em soltar pontos de contratura muscular.